Agora a gente vai jogar a Vera. Futuramente a gente joga no lendário, porque o lendário da Blizzard é meio escroto. Os Por bonecos. favor, dirija-se ao terminal portuário. Combate tarde jogando, não conseguiu. Todos os civis dirijam-se ao terminal É tipo portuário. isso. É sua última chance de sair da cidade. Nossa! Pessoal, por aqui! Temos que correr! Eu dou 10 pela coragem, mas essas coisas aguentam bem mais que tijolos. Vão pro terminal portuário. É a única saída. Bom saber que você ainda leva jeito. Há quanto tempo, Vivian? Como se eu já não tivesse problemas demais. Eu disse que encontraria ela. Já vi que também não gostou da aposentadoria compulsória. Estava ótimo até tudo isso. Mas esses últimos dias... Talvez a gente possa ajudar. Que é muito maneiro, velho. Winston! Ei, a gente não ganhou um abraço. É horrível, Soldier. Tem alguma coisa diferente com o setor nulo dessa vez. Eu sei. Eles tomaram quase toda a cidade e estão levando os Omnicus. Devem estar fazendo isso por um motivo. O que acha que querem com ele? Aí eu tomei susto. Foi perto do ponto de evacuação. Os civis precisam de mais tempo. Mas que lugar para um reencontro, hein? Vamos para o terminal portuário. Vocês aí, atrás do vidro. Dividam-se em três grupos. A gente vai chamar quando for seguro. Por aqui, equipe. Aqui é o capitão da balsa Percy. Estamos indo em direção ao terminal e precisamos de auxílio. A balsa zarpou. Vamos limpar a doca. Droga! O setor nulo já chegou. Eles vão nos destruir. Toda a tripulação, preparar para zarpar! Mantenha a posição, capitão. Os refugiados vão ficar presos se você sair. Este é um canal reservado. Quem cara, tá falando? Na metade da vida ele se integra, vamos né? Tirar eles de cima de você, capitão. Sim. Eu não sei o que é isso aí. Metade do quê? Eu quero tentar metade da vida, ele simplesmente se destrói. Essa é a parte só. É porque ele vira um robozinho daquele que fica arrastando e explode se você ficar a pé. Estamos perdendo a cidade quarteirão por quarteirão. Mas eu tiro vou no pé pra correr rápido. Como estão as coisas? Melhor impossível. A Isa tava dando speed. Capitão, feche o compartimento de carga e abaixem a cabeça. Que barulho foi esse? Vamos, movimento do prédio à esquerda. Morre! Dilaceradores no objetivo! Foi a primeira horda que a gente mandou. Não, agora esse carinha não vai chegar não. Razoamos, tá? Você sofreu um ataque violento. Tá tudo bem? Se a porta tomar dano e não tiver bicho, me avisa pra eu tacar meu raio lá.
Você teria ajudado muito bloqueando o fogo inimigo no início do combate. Muitos soldados saíram feridos. A Diva dá um knockback muito mais forte aqui. É, tem uns bonecos que estão mexidos mesmo. Poderia ir pro jogo, inclusive. É, né? Não quer nada, não. Próximo grupo, vamos lá. Ó, o bicho cai aqui, ó, o bichão. Eu acho que vou começar lutando nele já. Speed. Fecha a rampa e aguente firme, capitão. Entendido. Quantos grupos faltam? Só um. Espero. A gente dá conta de mais uns 3 grupos. Esses robôs são muito ruins. É, a gente viu. Ela viu? Dá pra parar de zicar a missão? É ela que tá zicando. Nada que um conserto não resolva. É a Diva que tá zicando. Nossa, não dá dano nenhum. Isso acaba com... Eu vou bater no cachorro. Isso aqui. Chama o amor, tem alguém na porta. É bicho invisível. É. Eu vou morrer. Opa! Obrigado. É agora! Eles querem invadir e a gente não pode deixar. Temos que defender a posição. Meu Deus, acho que ficar aqui não é a melhor opção. Perdi o metro. Meu Deus, usem a cobertura e vigiem os flancos. Joguei pra trás. Oi, vai. Meu Deus. Aê! Nossa! Quem tiver sobrado no terminal, é hora de ir! Vai, galera. Estamos livres? Acho que sim. Você foi bem, capitão. É, se o barco não afundar, vocês estão livres. É um ponto importante. Saudações. Se um bicho daquele que pousou aqui na escada pousar no meio do barco... Acho... Acho que faz um furo. Não tem de quê. Siga pra barca que tá no litoral. Ok, equipe. Hora de ver se ainda tem gente na cidade. Bom ver você, Tracer. Pode ficar de olho naquela balsa? Deixa comigo, Soldier. Aliás, tem um civil no rádio precisando de ajuda. Vou transferir a frequência. Tem alguém aí? Aqui é Claire Hopper, da Comissão de Trânsito de Toronto, na estação de King Street. Na escuta, como podemos ajudar? Depende. Vocês são bons em missões de resgate desesperado? São nossa especialidade. Fica onde está. Vamos chegar aí. Posicionamento aéreo em andamento. Olha que massa, cara. Camaradas Omnicus. Essa transmissão começou logo depois do ataque. Nunca vi o setor nulo falando assim. E vocês? Não teve nada disso lá no Rio. Quem será que é? Fomos oprimidos pelos humanos. Vocês viveram. É. O que foi isso? Perseguidora, eu já lutei contra algumas desde que isso começou. Elas usam raios gravitacionais para puxar a pessoa. E o que rola depois? É aquela lá, né? Aquela stretcherzinha, né? Que a gente não vai precisar descobrir. É, essa aí. Legal. Parece legal, né? Peraí. Toma essa ult! Eu senti esse rancor aí, hein? Parece até o pessoal que cai comigo na ranqueada e ulta só em mim. Tô captando a perseguidora por perto. Cara, ficou muito bom, cara.
Meu tiro nem chega, né? Tá dando pra trás, ó. Aguente firme, Claire. A gente tá quase aí. É uma ótima notícia. A King Street fica depois desse prédio. Venham. Qual prédio? É, então. Eu tô seguindo. Ela falou como se tivesse um único prédio. Caraca, olha que irado, velho. Tomem cuidado. Nossa. A rua tá cheia de unidades do setor nulo. Na verdade, a cidade inteira. Não se preocupe, Claire. A gente dá conta. Fique trancada até a gente chegar. Dá sim. Aí, o setor nulo já não atacou Londres uma vez? É. Só que dessa vez, quem criou esses robôs decidiu invadir todas as nações de uma só vez. Vamos focar em ajudar essa pessoa, tá bom? A gente salva o mundo outro dia. Eu mesmo. Isso acaba agora. Puta merda. Eu não tô vendo vocês, achei um monte. Para de tirar os bichos da minha habilidade. Eu vou voltar, tô morrendo. Easy. Isso era tudo? Sim, área limpa. Você ainda tá dentro, Claire? Sim, só um instante. Eu vou destravar a porta. Oi? Isso foi uma pergunta ou foi uma resposta? Eu não entendi. Eu tava ajudando um grupo de homens a fugir da cidade pelos túneis do metrô. O setor nulo nos alcançou na sala de manutenção. Nossa, ela corre, hein? Eu escapei. Eles não. Não se preocupe. Se a gente chegar lá, a gente resolve. Ih, será que apagou duas passagens? A rota direta tá bloqueada, mas eu sei o caminho pelos túneis. É, despacha a bagagem. Eu nunca luto no subterrâneo. Vamos lá! Então, Lúcio, você tá na equipe há quanto tempo? É, resumindo, eles me pegaram agora há pouco. Eles me pegaram agora há pouco, tem dois dias. Olha, outro sobrevivente. Espere, eu vou parar o trem. Que raios é aquilo? Abram as portas! Eu tô tentando. Ah, não, não. Não. Rapaz. Rapaz. Prometeu tudo e não entregou nada. Eu tô bem. Virou chaveiro. Dá pra ajudar ele de algum jeito? Virou chaveiro. Se a gente tentar, pode piorar. Ainda não dá pra ajudar ele. Vamos continuar avançando. Certo. Os túneis de manutenção ficam por aqui. Tadinho. Colocaram o cabo do iPhone nele. Ele tá com um monte de... pirata, né? De pilha na cabeça. Tá pilhadão ele. Você tá indo bem. Ah, amor, nem bem, você achou graçadão, tá vendo? Mas como assim? Eu te conheço. É um ponto de vista, eu acho. Se eu comprar pela Steam, cai normal? Cai, cai sim, pô. Setor nulo, os trilhos na frente. Nossa, eu tô comendo. Sugadores de cérebro.
Que nome horrível. Falou, ela vai chamar de quê? Subjugadores. Aí, o nome que aparece ali é subjugador mesmo. Estão sugando o cérebro da Isa aqui. Vou tá querendo. Caraca, eu nem sei o que aconteceu. Ela só pulou em cima de mim. Pegou também. Ah, o Hoop tira. Tira a medusa. Quem que tira? Nossa, peraí que eu tô batendo um bicho. A mina de gravidade, o Hoopzinho eu cancelo. Vai, eu tanco. Levantei. Agora não tô com mais. Eu vou voltar pra colocar um elástico no botão esquerdo do mouse. Vai explodir, pô, tanto que eu tô apertando. Mas você sabe que precisa apertar, só segurar, né? Marvite já pegou mestre. Descobriu que você pode só segurar o botão agora. É porque o cara que é bom não segura o botão, né? A bichinha tá tremendo. Ah, eu também. Ele tem um tipo diferente, então eu botei ele. Ah, tô com ult de novo. Meu Deus do céu. Gente, eu não consigo reviver ainda. Você tem que esperar. Tem que esperar, tem um contador. Tem um contador de incapacitado. Se você tentar restar antes, não vai não. Sabia que você ia me entender. Vocês são malucos. Caraca, ela saiu correndo, ela tava no pé. Ui, eu quase caí. Cuidado com esse buracão aqui. Que isso, vida? Meu Deus. Eu acredito que voltei pra cá. Mal consegui escapar da outra vez. Não sei se era pra fazer isso não, mas eu fiz. É porque eu fiquei pensando assim, e se não tiver ninguém que voa? Deve ter outro jeito, né? Então, como que faz? Nossa, eu quero muito testar que eu morro pro trem. Perigoso o local aqui, tá? A gente tem que continuar aqui, ó. Mas tem que ter a... Ah, essa a... merda. A véia aqui. Tinha guardas do setor nulo aqui.
Pra onde eles foram? Será que fugiram? Não necessariamente. Não gosto disso. Oi? E aí? Claire, abra a porta e recue. Equipe, armas em punho. Pronta. Não. Chegamos tarde. Não estão mortos. Só inconscientes. Relatório, equipe. Algum ômnico solto? Nada ainda. E por aí? Movimento no vagão do metrô. Cadê? Aqui. Não atira. Ai, tadinho. Tava se escondendo? O que você queria que eu fizesse? Eu sou advogado, não? Peraí. Overwatch? Ex-Overwatch. Mas vocês estão seguros com a gente. Claire, onde fica a saída? Essa porta dá na plataforma da Union Station. Vem aqui. Soltam, aqui é a Tracy. A tempestade está interferindo na varredura. Cadê você? Saindo do metrô na Union Station. Ah, o prédio cercado de forças do setor nulo? Esse mesmo. Aparentemente. A estação é um bom lugar. Um segundo. Deixei minha maleta no café durante o ataque. E pra que você precisa dessa maleta? Claire, a Claire ficou pra trás. O homem também. Nem parece que tá com medo de morrer. Será que a Claire é ruiva natural? Quando aquele bicho que suga lá aparecer, tem que gritar pra mim pra Isa pra bufar ele. Então, bom, eu consigo dar o... voar nele, cancelado eu acho também. Nossa, é o Mega aqui, ó. Aqui já é o demônio. Aliado abatido. Puta merda, ela vai me pegar, família. Nossa, consegui cancelar. O meu coisa carregou na hora. Cadê o Mônio? Levantei. Estamos quase lá. O Mega cura mais também. Quanto a cidade está pagando? Do que no jogo normal. Sendo pago com divulgação. Tem como jogar offline? Tem como jogar solo? Solo tem, offline não. Tenho certeza que eles simplesmente apareceram para ajudar a Red. A gente mata o cérebro antes e depois mata ela. Aqui é mais aqui. Bota a missão popular. Ah, é uma outra aqui. Vamos na perseguidora! Eu tô sem coisa, eu vou voltar pro cérebro no momento. Eu ia pegar cura. Tenho bomba ainda. Empurra! É, eu tenho que ir, caiu lá embaixo, viu? Tá em mim, tá em mim, tá em mim. Eu não tenho. Foi. Acho que não sou nenhum. Vai ser difícil. Cara, foi por muito pouco, cara. Vocês dois fiquem por perto. Ah, claro. Só preciso de um segundo. Vou voltar esses dois. Deixa eu ver. Será que vale tanto a pena assim, rapaziada? Só vai. Lá vem esse discurso de novo. Não acredito que o chefão do setor nulo deu as caras. Você parece feliz com isso. Matando o líder? Talvez. Ah, eles levantam a mãozinha. Eles deviam ficar juntos, não levantar a mãozinha.
Nossa. Tomei uma espadada, hein? Voando de novo. Tô passando. A tempestade tá reduzindo a visibilidade e eles vão perseguir a gente. Fiquem juntos e não parem por nada. A nave vai esperar no Central Park. Vão! Entre o Red e eu. Ui! Vocês sabem usar? Eu já contei esse troço de várias vezes, né? Pô. De jeito nenhum. Esses dois trouxas deram a volta? Ainda não é o seu fim. Vamos. Eles foram diferentes pros robôs, velho. As lindas. Precisamos de armas. Eu achei que era água. Eu também achei que eles iam morrer. Eu acho que todo mundo ficou na expectativa de aparecer a kill, tá ligado? Eu tô... Meu Deus, tem mais! Não, não era pra gente estar aqui, tá? Querei! Meus irmãos Omnibus, desde a nossa criação, fomos oprimidos pelos humanos. Que fique claro, não. Isso foi bem mais arriscado do que eu gostaria. Sim, mas a nossa equipe deu um jeito. Genji, o que foi? Tem muito mais por trás desses ataques. Preciso falar com o mestre Zenyatta. Ele pode ter as respostas. Juntem-se a nós. Nós os receberemos na Iris. As autoridades locais vão conseguir cuidar dos civis a partir de agora. Eles estão em boas mãos. Eu só queria poder cuidar desses aqui também. O setor nulo tem um plano para os Omnibus capturados. Soldier, é melhor levar a Overwatch para o Observatório de Gibraltar e mandar... Winston, eu sei o que quer fazer e reconheço o esforço. Mas eu não respondi ao chamado por um motivo. Essa não é mais a minha vida. E você não precisa de mim. Precisa de alguém como o Jack.
Jack Morrison tá caçando fantasmas. Ele não volta mais. Vivian, antigamente, não importava o que acontecesse na missão, você sempre conseguia terminar o trabalho e nos levar para casa. Tudo o que fizemos foi graças à sua liderança. Sua perspectiva das coisas te dava uma visão melhor do todo. Você sabe que é verdade. Precisamos da sua visão agora. Visão? Tá bom. Eu vou dizer o que eu vejo. A Overwatch era uma organização internacional. Milhares de pessoas com recursos ilimitados. E agora? Agora só tem um punhado de vocês. A Overwatch foi fundada por um punhado de pessoas. E elas fizeram dar certo. Não fizeram, não. A gente não fez. O mundo confiava em nós. E nós falhamos. Olha, eu vou ajudar a deter o Setor Nulo. Mas você tem que entender que a Overwatch acabou por um motivo. Nós temos que seguir em frente. Não consigo tirar essa coisa dele. Ah, deixa comigo. Não é porque você tem um martelo que todos os problemas são pregos. Que foi? Isso não é só uma máquina? Ele não é só uma máquina. Esse Omnico tá vivo, como todos nós. Eles precisam da nossa ajuda. Precisamos descobrir como tirar esses dispositivos. Sojourn, meu pai pode saber. Ele entende desse tipo de coisa. Ah, Torbjorn! Mas é claro! Ele deve saber o que fazer. Vai ser bom vê-lo de novo. Caraca. Ah, é muito bom, você é louco.